Olá, boa noite. Iniciamos dentro de 3 minutos. Obrigado. Olá, meu Iva, muito boa noite a todos. Iniciamos dentro de 2 minutos, ou seja, iniciamos às 22h12. E 2, peço desculpa, 22h02. Até já. Olá novamente, muito boa noite. Iniciamos dentro de 1 minuto. Ora, então, muito boa noite a todos. O meu nome é Luís Serrano. É um privilégio e uma honra hoje estar a fazer esta apresentação da Genese, para ti que és convidado, para ti que estás desse lado, algures no mundo, e para ti também que és distribuidor e que estás aqui com os teus convidados, que estás aqui a aprender e que estás aqui realmente na tua casa, no teu telemóvel, no teu tablet, no teu computador, a fazer um negócio online também. E, portanto, mais uma vez, o meu nome é Luís Serrano. A imagem que está aqui também ao lado é da minha mulher, a Thaisa Martins, que mais de bocadinho vai fazer toda a tradução da Megan, uma diamante da Genese, do outro lado do mundo. Ela depois vai falar um bocadinho sobre isso. Mas agora eu vou fazer uma apresentação o mais rápida possível, o mais concisa possível, para ti que estás aqui hoje pela primeira vez e que foste convidado para assistir à oportunidade Genese. Esta é a nossa missão. Eu costumo dizer que a nossa missão é de extrema importância. A família Genese cria um impacto positivo no mundo ao ajudar as pessoas a parecerem-se e a sentirem-se jovens, incentivando-nos mutuamente a libertar todo o nosso potencial. Portanto, digamos que esta é a missão da Genese. O que é a família Genese? A família Genese são os distribuidores da Genese, são os corporativos da Genese em todo o mundo e todos nós, que somos distribuidores, conforme eu estava a dizer, em todo o mundo, a defender tanto a empresa como os produtos a nível mundial. A Genese é uma empresa de venda direta, uma empresa na área do network marketing e é uma empresa que tem duas mãos, uma para dar e uma para receber. Aqui está a mão do receber, e juntamente com a Associação Free the Children na Ásia, tem duas vilas todas apoiadas pela Genese e pelos donativos que os próprios distribuidores também dão
da própria Genese, neste momento já existe também no Quénia e noutro país que eu agora confesso que não me recordo. Portanto, é uma empresa que realmente recebe e dá na mesma proporção. A Genese é uma empresa, neste momento, em mais de 120 países, mais provavelmente praticamente em 140 países, pois vocês vão ver a importância, para ti que és convidado e que estás hoje aqui, vais ver a importância do que é ter uma oportunidade na mão que podes partilhá-la em mais de 140 países, eu vou passar isso um bocadinho mais para a frente, mas pensa daqui para a frente os produtos que vais conhecer e depois à frente o plano de negócio em mais de 140 países. Aqui estão os escritórios da Genese, na Flórida, mais de 150 mil metros quadrados de área coberta, e depois a Utah também, para dar todo o apoio à América do Norte, e tem outros serviços também, e portanto digamos que a Genese é claramente uma empresa bem estruturada. Aqui estão os dois fundadores da empresa, o Randy Ray e a Wendy Lewis, duas pessoas com muita experiência na área da indústria da venda direta, também muita experiência na indústria do mercado tradicional, onde desenvolveram durante muitos anos software para várias áreas de negócio, nomeadamente para a DASA, e digamos que depois temos o Scott é o filho, a pessoa que vai ter nas suas mãos a continuidade da Genese, em virtude da idade já avançada dos pais, e portanto é uma pessoa que realmente viaja pelo mundo e que partilha a Genese junto com toda a sua família Genese em redor do mundo. A Genese tem ganho imensos prémios, eu já perdi a conta no último ano a todos os prémios que a Genese tem estado a ganhar, desde a imagem, desde de produto, desde distribuidores, de vídeo, de imagem, neste momento a Genese é a única empresa de venda direta que está na Inc. 500, a revista mais com maior prestígio dos Estados Unidos, é a única empresa de venda direta, passa a ver no lugar 482 ou 487, confesso que é um ou outro, e é uma empresa com muitos reconhecimentos. Eu acredito que a pessoa que te convidou para estar hoje aqui, depois se tu quiseres pode-te enviar todos os reconhecimentos, e se quiseres e se achares que isso é interessante para ti, pede sem qualquer tipo de problemas, porque são públicos, digamos assim. Aqui temos o pilar mais importante da Genese, que são os produtos Genese. Estamos a falar de quatro áreas. A Genese não é uma empresa de cosmética, a Genese não é uma empresa de suplementação, a Genese é uma empresa de anti-aging. E é essa a área onde a Genese está. Temos, por exemplo, o Reserve. O Reserve é nada mais, nada menos que o antioxidante. Quando estamos a falar de Reserve, estamos a falar de fruta, poder da fruta dentro de uma embalagem. Frutos vermelhos, nomeadamente um bastante conhecido já na Europa, que é o açaí, uma fruta do Brasil, com resveratrol, um dos melhores antioxidantes do mundo. Uma dose diária é a dose recomendada diária, uma embalagem, cada caixa está às 30, é um excelente, excelente produto. A seguir, o que é que nós temos? Finity. E quando estamos a falar de Finity, estamos a falar de telómeros. Estás tu a pensar desse lado o que são os telómeros? Os telómeros são as pontas dos teus cromossomos, do ADN, que com o passar do tempo, com o passar da idade, do stress, da má alimentação, vão encurtando e vão perdendo a capacidade de se regenerar. O que é que o Finity tem? O TA65 foi descoberto pela indústria farmacêutica, há alguns anos atrás, e a Genese ficou com a exclusividade do TA65 para a indústria de venda direta. O que é que o TA65 vai fazer? Vai novamente, digamos que, alimentar os telómeros, vai haver um aumento dos telómeros e o que é que vai haver? Vai haver uma regressão na idade. Quando eu digo na idade, não é na idade cronológica, a idade cronológica nós continuamos a fazer todos os anos, mas sim continuares a avançar de idade a nível cronológico, mas o teu corpo não avançar à mesma velocidade. Porquê? Porque as tuas células estão a regenerar de uma maneira muito mais rápida. É um produto anti-aging total, é um grande, grande produto da Genese. Quando estamos a falar de Zen, estamos a falar de aumento de massa muscular, perda de massa gorda, é constituído por três produtos, proteína, três tipos de proteína, proteína whey, proteína de ervilha, proteína de arroz, 1% de açúcar da stevia, 100% natural. A seguir, o que é que nós temos? Aminoácidos. Aminoácidos para tomar ou antes do exercício ou juntamente com o produto que eu vou falar a seguir, que é o Shape, que tem manga africana para aumentar o teu metabolismo, crómio para nivelar o teu nível de açúcar no sangue e vai trabalhar com a tua leptina, que é aquilo que diz come, mesmo quando está cheia. E, já agora não disse há pouco, o PRO, que é a proteína, pode ser tomado ou num bom pequeno almoço, ou num almoço, ou num jantar, mas acima de tudo também um pós-exercício físico para a recuperação muscular.
A seguir, o que é que nós temos? Temos o Vidacel. O Vidacel, estamos a falar de um pó de arroz, estamos a falar de um pó de arroz asiático, que ele vai fazer o quê? Ele vai depurar o teu organismo, vai fazer com que as toxinas sejam libertadas e, ao mesmo tempo, pode nivelar os níveis de colesterol no sangue, se tiveres um colesterol muito elevado. A seguir, o que é que nós estamos a falar? De IMPM. Este produto é extraordinário. Chamar este produto um multivitamínico, digamos que é ofender o produto. Ele é muito mais do que um multivitamínico. Ele toma-se 2 cápsulas de manhã, 2 à noite, e o que ele vai fazer é, ele vai nivelar várias áreas. Sono, stress, o teu foco mental, a tua memória, a tua energia, a tua recuperação. Portanto, ele vai atuar em todos estes locais do teu corpo, vai fazer com que tenhas uma noite muito tranquila, que entres nas várias fases do sono e no outro dia, quando acordas, acordas bem, cheio de energia, focado para o teu dia de trabalho. É um produto extraordinário, com resultados muito interessantes. Fala com a pessoa que te convidou, IMPM, um produto muito interessante para tu consumires todos os meses. Nevo. Quando estamos a falar de nervos, estamos a falar de energia natural, um produto sem taurina, um produto com 20% de fruta, não tem cafeína sintética, não tem açúcares, portanto é um produto extraordinário para te dar energia. Pode ser tomado por qualquer pessoa, as pessoas normalmente a malta mais jovem, digamos assim, toma energéticos nas discotecas, nos bares ou quando nós vamos a conduzir nas bombas de gasolina para não ter sono, mas isso tem outros problemas. Normalmente as pessoas não têm energéticos no frigorífico. Pensa em ti próprio, será que tens energéticos no frigorífico? Eu acredito que se calhar 95% das pessoas que estão aqui a assistir não têm energéticos no frigorífico. E aqui temos uma opção extraordinária. Um energético podes ter no frigorífico, podes tomar a qualquer hora, se vais fazer exercício, se vais ter um dia complicado, se tens os miúdos em casa e precisas estar com energia para jogar a bola, para brincar com eles, aqui tens a solução. Nevo, um produto extraordinário, aconselho que fales com a pessoa que te convidou e que ponhas na boca, que o bebas, que vejas realmente que estás a tomar fruta e não algo sintético. Quando estamos a falar de Ageless, estamos a falar talvez do produto que te fez hoje estar aqui. Possivelmente a pessoa que te convidou enviou-te o vídeo do Ageless, aquele produto que coloca debaixo dos olhos e que retira as rugas ou as bolsas em 2 minutos. É verdade, ele é baseado em argilina, podes procurar no Google, 100% natural, podes colocar todos os dias, não tem tipo, qualquer tipo de contraindicação, tem uma durabilidade de 8 a 10 horas, depende do pH do papel, e é um produto extraordinário porque é um lifting imediato, a pessoa fica 10 anos mais jovem, pronto, muitas pessoas dizem, é pá, é pena não durar para a vida inteira, mas nós temos outros produtos, que vou falar a seguir, que assim são para realmente tratar o teu corpo. Estamos a falar da linha Luminesse. Da linha Luminesse, que ele é constituído por creme de limpeza, creme de dia, sérum, creme de noite, máscara e creme de corpo. Toda esta gama de produtos são baseadas em fatores de crescimento oriundos das células estaminais adultas humanas. As células estaminais são as únicas que têm a capacidade de regenerar outras células. O que é que são os fatores de crescimento? Digamos que é a linguagem que as células utilizam para comunicarem umas com as outras. Então, o que quer dizer que quando estás a usar a linha Luminesse na tua cara, tu estás a colocar uma linguagem que as tuas células entendem. Como as células estaminais são as únicas que duplicam e fazem a regeneração de outras células, no fundo nós temos um produto único e formidável, que é estares a colocar na tua pele um produto que diz às tuas células vais-te renovar. O que quer dizer que passas a ter uma pele cuidada, uma pele brilhante, uma pele hidratada, uma pele que não envelhece e uma pele que, acima de tudo, está protegida contra os agressores externos. O que é que são os agressores externos? A oxidação, a alimentação, a poluição, o tabaco, o stress e muitas outras que teríamos aqui a noite inteira a falar delas. O que é que nós temos aqui? Uma linha completa de pele, de rosto e de corpo, quando estamos a falar do creme de corpo, para usar nas partes mais sensíveis. Nos pés, no caso das senhoras, no peito, no rabo, na barriga. Portanto, digamos que nos cotovelos, por exemplo, que a Amazônia sempre fica muito branca, e temos um produto extraordinário. Portanto, é a gama de produtos da Genesse, para mim, na minha opinião, como distribuidor, é o pilar mais importante da Genesse. Sem este pilar, nós nunca, nunca estaríamos a falar de Genesse. Nem nunca iríamos estar a falar destes senhores, 4 pessoas muito importantes na Genesse, fazem parte do Conselho Científico. Uma dica, o responsável pelo Conselho Científico é o Dr. William Amzalá, que vai estar em Portugal no dia 1 de outubro para um evento e, portanto, digamos que temos aqui claramente
uma pessoa extraordinária que vocês vão poder ouvir e que eu recomendo claramente que vejam ao vivo. Quando estamos a falar de Genese, estamos a falar do quê? Estamos a falar de uma empresa que a nível de plano financeiro é extraordinário, um plano financeiro altamente competitivo, um plano financeiro que, na minha opinião, não é o melhor, não é o pior, isso não existe. O que existe é um plano altamente competitivo, um plano exclusivo, quando realmente temos produtos exclusivos e uma equipa dedicada que te vai dar todo o apoio de formação, uma equipa dedicada a nível de formação, digamos que temos aqui uma equipa pronta para te ajudar. O que é que nos diferencia? O que é marketing tradicional, network marketing? É muito simples. O mercado tradicional, estamos a falar de mercado tradicional, ou seja, paga-se para, pagamos figuras públicas para, para representarem os produtos, para pagarem, não é? O que é o network marketing? É muito simples. A empresa Genese vai-te pagar pela recomendação que tu fazes dos nossos produtos a nível mundial. E, portanto, todos aqueles milhões que se pagam aos Ronaldos e companhia, vamos pagar à rede de distribuição. Hoje em dia estamos num mundo digital. Hoje o digital faz parte do mundo. Então o que é que isto quer dizer? Que quando partilhamos algo, nós partilhamos ou via digital, ou via pessoa, de um para um, olhar na cara, ou no Facebook, ou no Instagram. Hoje em dia as nossas redes sociais são realmente bastante importantes. Aqui estamos hoje a fazer um hangout para o mundo, não é? Com uma pessoa do outro lado do mundo, que eu já vou falar, e hoje em dia realmente levar o negócio para outro mundo. Quando nós estamos a falar de Genese, estamos a falar de um plano financeiro, a Genese tem 6 maneiras para ganhar dinheiro, é extremamente importante. A primeira é venda direta, compra produto, vende produto. É verdade, estamos a falar de uma empresa de venda direta, todas as pessoas no mundo sabem vender produto quando gostam. Portanto, se estás deste lado, ai, eu não sei vender, ai, eu não gosto de vender, esquece, isso é na tua cabeça, nós aqui vamos te ensinar como é que tu, sem ser nada agressivo, podes de uma maneira muito normal vender produto exatamente como recomendas e nunca ninguém te paga nada. O que é que nós temos a seguir? Temos o bónus de primeira encomenda. Sempre que tu vais falar com alguém e essa pessoa toma a decisão de dizer assim, eu quero fazer Genese, eu quero consumir os produtos da Genese, eu fiquei apaixonada pela Genese, o que é que vai acontecer? Essa pessoa vai tomar uma decisão. Essa pessoa vai se registar na empresa, através de ti, da tua shop, da tua loja online, vai fazer um registro, vai fazer um pedido inicial, quando se registra, e tu vais receber entre 25 a 250 dólares, tem a ver com a quantidade de produto. A Genese não paga comissões pela entrada de pessoas, a Genese paga comissões pelos pedidos que todos nós fazemos à Genese, porque os consumimos. Quando nós estamos a falar de comissões de equipa, esta comissão é extraordinária. Porquê? Porque é aqui que nós vamos criar uma rede a nível mundial. É aqui que nós vamos criar uma rede que vai tornar a tua independência financeira. Como é que funciona? Tu vais falar com o António, vais falar com a Maria, eles querem fazer o mesmo que tu, eles querem consumir o produto, eles querem recomendá-lo a nível mundial em mais de 140 países. E por isso é que digo, sai da caixa, abre a caixa. O que é que isto quer dizer? Tu podes trabalhar 140 países onde a Genese tem. É muito simples. Sempre que a tua equipa do lado esquerdo faz 300 pontos e a tua equipa do lado direito faz 600 pontos, ou ao contrário, tu ganhas 35 dólares. E podes ganhar 750 vezes por semana, o que dá mais de 26 mil dólares. O que é que são pontos? É produto. Um IMPM vale 60 pontos, um Infinity vale 60 pontos, uma caixa de reserve vale 60 pontos, uma caixa de Ageless vale 30 pontos. Portanto, tudo o que estamos a falar é de pontos, o que quer dizer que são várias pessoas a consumir e a vender produto também, ou algumas delas até só a consumir, nem toda a gente é obrigado, o que nós queremos são pessoas que querem consumir. Tens uma amiga que diz, eu não quero fazer negócio, só quero comprar produto. Ótimo, é exatamente isso o tipo de pessoas que nós queremos. São pessoas que queiram consumir os nossos produtos. A seguir temos o bónus de liderança. Eu não vou falar muito sobre este bónus. O que é o bónus de liderança? É a possibilidade de tu ganhares dinheiro ao ajudar as pessoas da tua organização. Sempre que tu ajudas as pessoas da tua organização, tu vais ganhando 20% sobre o que eles ganham, 15%, 10%, e podes ganhar várias vezes estas comissões por dia, por hora. Por isso quero dizer que quanto mais ajudares as pessoas que estão a trabalhar contigo, mais elas vão crescer, mais dinheiro elas vão ganhar e tu próprio também vais ganhar dinheiro. O que é que isto quer dizer? Que é uma questão de tu realmente ajudares as pessoas. Esta comissão não tem limite e pode pagar as comissões que tu desejares.
Quando estamos a falar de Genésio, estamos a falar de uma vida lifestyle. O que é que isto quer dizer? Estamos a falar de uma vida de viagens, estamos a falar de reconhecimento, de prémios financeiros, por exemplo, pensa assim, qual é o teu sonho? Onde é que tu queres ir? O que é que tu gostarias? Pensa sempre nisto, o que é que tu queres? E depois temos ferramentas digitais da própria Genésio, conforme eu disse anteriormente, desde newsletters, envio de SMS, páginas para fazer captação de contactos, tudo o que tu possas querer para realmente teres um negócio online. E agora pensa o seguinte, queres começar o teu negócio porque tens uma plataforma comprovada, uma plataforma que prova realmente o que é que tu estás a fazer, e agora pensa assim, queres ganhar mais? Ok, se queres ganhar mais, queres ganhar mais porquê? Será que tens essa dívida que queres pagar? Será que tens aquele cartão de crédito? Será que tens aquele carro que estás a pagar há 5 anos e ainda te faltam mais 3 anos e tu queres pagar? Não. Pensa o seguinte, para que é que eu quero ganhar mais? Qual é que é o teu sonho? Queres viajar? Queres ir ao Havaí? Queres ir a Londres? Queres ir à Rússia? Onde é que queres ir à Austrália? Imagina, para onde é que tu queres ir? Portanto, pensa realmente porque é que estás aqui hoje e o que é que queres fazer. E depois, ninguém quer ficar mais velho, toda a gente quer ter uma pele nutrida, quer ter um corpo nutrido por dentro e por fora, e nós temos exatamente essa solução. Aqui temos os nossos pacotes iniciais, de como é que tu podes tomar a decisão de iniciar no negócio. Nós temos aqui o kit básico, custa 214€, tem um CER, um Instant Liège, assim, um Reserve, é uma decisão tua, não é? Podes começar desta maneira, não é a melhor maneira para se realmente quiseres abraçar o nosso negócio, precisas de mais produto para trabalhar, mas aqui está, é uma opção. A seguir tens o kit básico Neve, energético, 233€, tens o kit nutricional, que é o Zen e o Reserve, 226€. Depois tens um kit supremo de nutrição e, neste caso, estamos a falar também de produtos de tratamento de pele, 562€. E depois temos também outro kit, que é o supremo, que também tem, é outro kit diferente, digamos assim, e que custa 541€, que tem uma margem de lucro de 60% para venderes os produtos assim o entenderes. Depois tens o kit Jumbo, que tem nutrição e dermocosmética, com 905€, e tens outro kit Jumbo, que o meu computador não anda, ok? Outro kit Jumbo, de 817, que é mais virado para a dermocosmética, e custa 817, ele depois está-te a facilidade de pagar, se és pago como Safira 90 dias, eu não vou falar disso, a pessoa que te convidou pode depois explicar o que é ser pago como Safira 90 dias, tens que ter, já agora eu recomendo às pessoas que estão aqui hoje, que falem depois com os vossos prospectos e lhes expliquem realmente isto, como é, qual a diferença entre 90 dias e porque é que eles devem avançar com alguns kits. Temos aqui depois uma margem de lucro de 66% para quem vende produto e temos o kit profissional para quem realmente quer fazer o negócio de uma maneira rápida, séria, que é produto para trabalhar, produto para vender, produto para recomendar e vamos embora, ok? Temos o kit embaixador que custa 1.109, que tem toda a gama de produto, desde a nutrição ao skincare, toda a gama de produto e temos também outro kit embaixador mais ligado à linha skincare que custa 1.076. Tem uma margem de lucro praticamente 70%. Ora bem, muito rapidamente, porque a seguir vem a nossa convidada especial, todas as terças-feiras em Lisboa, para já, brevemente no Porto, às 18 horas, sessões de cuidados de pele para convidados, vai ser no Lip Center, portanto é amanhã, entre as 18 e as 20. Também todas as terças-feiras, entre as 20 e as 22, temos formação para distribuidores, para promotores, aberta a todos os distribuidores da Genésio Portugal, com entrada gratuita. E próxima semana, Hangout, ok? Com a Ana e o João Moura, Safira Lito Dubai, ok? Que para a próxima semana vai estar aqui a explicar também a sua história de vida. E dia 1 de outubro, próximo evento em especial, o convidado especial William Amzalá, que vai estar dia 1 de outubro em Lisboa, no Hotel Tripa Aeroporto. Eu recomendo toda a gente a estar no próximo sábado, vai começar às 16 horas e é uma aposta. Se és convidado e estás aqui a ver hoje e queres conhecer mais do que a pessoa que te apresentou, eu recomendo vivamente que estejas... no dia 1, no hotel. E depois Berlim. Berlim é claramente importantíssimo. Nós temos tudo preparado. Vai ser em novembro, no dia
18 e 20, 18 a 20, temos viagens, temos hotéis, tudo programado, temos o hotel Ibis já, podes falar com a Thaísa, a Thaísa tem isso tudo, e não é só, já há mais pessoas na equipa que te podem ajudar, é extremamente importante, eu vou pedir depois à Megan que fale também com... sobre Berlim e a importância de estar em Berlim. Portanto, eu recomendo claramente que vejas e estejas em Berlim. A partir daí, o que é que tu tens que fazer? Tens que começar, tens que falar com a pessoa que te convidou e tomar a decisão. Tomar a decisão de dizer, bora. Tomar a decisão de, eu vou iniciar, eu tenho os meus sonhos para concretizar, eu quero fazer, eu quero realmente, estou apaixonado por esta empresa, pelos produtos, se há tantas pessoas a ter sucesso a nível mundial, estamos a falar de uma empresa que faturou 1.1 bilhões de dólares a nível mundial e, portanto, é claramente uma oportunidade louca, uma oportunidade que tu tens à tua frente para começar este negócio. Da minha parte foi um prazer estar aqui, eu vou parar a partilha neste momento de ecrã, porque foi muito bom estar aqui a falar para todos vocês. Hello Megan, how are you? Hi Luz, how are you? Eu vou pedir a Thaísa que ligues o teu micro. Hello Megan, good night. Boa noite. Good night, sweetie. Have a good one. Megan, Thaisa is my wife and speak very well English. My English is very bad. I speak with you with translate, Google Translate, okay? No, you're very good. I don't speak Portuguese. Okay, Thaisa, passo para ti. E portanto fala com a Megan para ela começar a contar a história dela quando eu ponho a apresentação. Já agora dar uma ideia que quando nós vamos fazer perguntas e respostas e no fim vão fazendo para o Facebook da Thaísa e para o meu as perguntas que querem fazer à Megan. Ok, Thaísa, é teu. Ora, boa noite a todos. Antes de mais, quero-vos dar as boas noites e sejam todos muito bem-vindos aqui ao Hangout. Vou tentar fazer o meu melhor, tenho a certeza que há de correr pelo melhor. Vou tentar dar o meu melhor então nesta tradução e vamos então iniciar com a Megan. Megan, thank you very much to being here. I will try to do my best translator and please begin your interview and at the end we do some questions. The persons are doing some questions for you and you can start when you want. To tell your story and say what you want, please. Certainly. I will try and speak slowly for you too. Yes, please. Thank you so much for having me, everybody. This is just a wonderful opportunity to speak to fantastic Juness leaders and their team, and I really appreciate you having me on the call. Obrigada a todos por terem-nos convidados. Obrigado por estarem aí. É um prazer poder estar convosco e com os líderes nesta call. My story starts 10 years ago when I was at a lecture by Robert Kiyosaki, who wrote Rich Dad Poor Dad. A minha história começou há 10 anos atrás, quando comecei a ler um livro do Robert Kiyosaki, do Rico e Pobre. Pai rico e pai pobre. Do people know that book, Rich Dad, Poor Dad, in Portugal? As pessoas sabem que existe esse livro do Pai Rico, Pai Pobre em Portugal? Yes, we have it. Very good. So he was my mentor and he was teaching me about business. É o mentor da Megan e foi ele que ensinou o negócio à Megan. And I sat next to one lady and in the break, she said to me, Megan, you have got to hear about network marketing. I have been in network marketing for three months and earning $2,000 a week. Portanto, tens aqui uma excelente ferramenta. Eu estou há três meses, uma amiga, portanto, disse que estava há três meses no network marketing e que já estava a fazer $2,000 por semana. So I joined because it was very low cost to get involved and I wanted to learn something new.
Ela envolveu, eu envolvi-me porque era bastante barato e queria fazer alguma coisa de novo. And as I started sharing the products with my friends, we started earning a little bit of money. Quando eu comecei a partilhar com os meus amigos, eu comecei a ganhar algum dinheiro. So I wasn't focused on the money, I was focused on helping my friends with their health. Eu estava, não estava focada em ganhar dinheiro, mas sim focada em ajudar os meus amigos a ganhar, a ter uma melhor saúde. And after 14 months, I was earning over $1 million a year. Passado 14 meses, eu ganhei mais de, how many? Was 14 months. Months, and, yes. Over $1 million. Ganhei mais de $1 million, yes. And in my first meeting, I had 12 friends. Six of those friends also went on to be millionaires. Na minha primeira reunião, eu convidei 12 amigos e 6 deles hoje são milionários. If you'd have told me that that was going to happen, I would never have believed it. Se me dissessem que isso iria acontecer, eu nunca iria acreditar. And now, Junes bought that company and I have been with Junes for 14 months. Agora que estou na Junes há 14 meses. And I think Junes is the most amazing company I have ever had the experience of joining. Eu penso que a Junes é a melhor companhia que eu alguma vez me poderia ter juntado. I have found that the products... there's something for everybody. Encontrei nos produtos alguma coisa que dá para qualquer pessoa. But the compensation plan is so clever that it encourages you to do the right actions. E o plano de compensação é bom e o que encoraja a fazer tudo. Encoraja a fazer mais. For example, it encourages you to get a lot of customers so that you earn extra matching bonus. É de tal maneira encorajador que quanto mais clientes nós tivermos, mais dinheiro extra vamos ganhar. And it encourages you to help other people and therefore increase your matching bonus. E encoraja a conhecer... can you repeat, sorry? The compensation plan with Junes encourages you to do the right actions. O plano de compensação encoraja a fazer as ações corretas. Which means as long as everybody sponsors enough people, they can make money in Junes. Qualquer pessoa que patrocine as pessoas suficientes poderá ganhar dinheiro na Junes. And the travel incentives are so clever, anybody at any level can get onto those travel incentives. E as viagens de incentivo são tão boas que qualquer pessoa são fáceis de fazer que qualquer pessoa poderá ganhá-las. Qualquer ranking. So I feel very grateful that Junes purchased our company and took us on as distributors. Estou muito satisfeita porque a Junes toca nas pessoas e faz com que perdi-me entretanto. Can you repeat, please? I am very grateful that Junes brought us into their family. Pronto, está satisfeita que a Junes interaja como uma família. We have already traveled 3 times with Junes in 14 months. Em 14 meses já viajámos 3 vezes com a Junes. Junes has taken us, actually 4, to the Mediterranean. Já viajaram na realidade 4, uma ao Mediterrâneo.
to a special trip in Australia. Uma viagem especial em na Austrália. To Singapore. Para Singapura. And Hong Kong. E para Hong Kong. So the travel opportunities have been so much fun. A oportunidade é sempre muito divertida. O facto de ir é divertida a oportunidade de ir viajar com as Nancy. Now, what questions would you like me to answer next? Quais são as perguntas então? Alguém que queira fazer perguntas, por favor, comecem a dizer as perguntas que queiram fazer à Megan. Let me see here. Okay, just a minute, Megan. No problem. Fiz as perguntas no final. Ela começa a fazer perguntas mais no final. Okay, Megan, you can do the presentation at the end, they do the questions. Oh, yes. Okay. Would you like me to explain my photos? Yes, please. And at the end, we do the answers. Okay. So, if you look at the photos down below, I do a lot of meetings around the world, big ones and small ones. Costumo estar em várias apresentações, algumas grandes e outras pequenas, à volta do mundo. Because I am always personally sponsoring new people, I like to get into their homes and do little meetings with their close friends. Porque como está sempre a fazer novos patrocínios, gosta de fazer pequenas reuniões em casa com elas, com os amigos mais próximos ao início. So, for people who are starting out, I think it is very important that they have a home meeting or a small meeting with their friends to launch their business. Então ela acha que é bastante importante qualquer um de vocês que tem o vosso negócio fazer as pequenas reuniões em casa com os vossos amigos para inaugurar o vosso negócio. And then it is very important for new people to go to big meetings to see how impressive Juness is. E depois é bastante importante que essas novas pessoas vão a eventos grandes da Juness para que vejam a grandiosidade que é a Juness. You never want to miss a meeting in your area. Nunca deves faltar a nenhum evento na tua área, no caso em Portugal. A meeting is leverage in your business because somebody else is telling your people about Juness. Os eventos são bastante importantes porque vai fazer com que o teu negócio cresça, portanto atinja outro nível porque alguém vai somebody else is telling somebody about Juness as well as you. Porque alguém vai dizer bem da Juness a outra pessoa, tal e qual como tu. Your team needs to hear lots of different speakers. A tua equipa precisa de ouvir várias pessoas a falar diferentes. Because they might hear something from one of your speakers that you hadn't said before, and it really they connect with that message. Porque elas vão se conectar com essa mensagem. If you go to the next slide. Slide seguinte, Luís. Okay, thank you. This is my home. I like to share the products with everybody so they get to touch the product and try for themselves. Aqui é uma fotografia da casa dela, onde ela convida pessoas para experimentar os produtos nelas próprias. So, in this picture, I have set up for a mini facial demonstration. Aqui nesta fotografia está como ela faz uma mini demonstração facial dos produtos. Obviously,
you don't have to do this, but this is just a fun way to get together with new people. Obviamente não têm que fazer isto, mas isto é uma forma engraçada que ela tem para mostrar às pessoas e divertirem-se numa sessão. So if somebody wants to earn some money quickly, they can do a facial demonstration and they will earn retail and wholesale customer sales. Então, para quem quer ganhar dinheiro mais rapidamente, tem que fazer esta, deve fazer estas sessões onde vai vender produto e recomendar o produto, onde as pessoas vão comprar e ganhar novos clientes. When you do this, that is the first way of earning income on the compensation plan. Quando vocês estiverem a fazer isto, estão a ganhar a primeira comissão do plano das NES. But then, when your team duplicates you, you start earning team commission, and that is the second way of earning on the plan. Third way. Quando vocês conseguem fazer esta duplicação deste processo, vão ganhar a terceira, o bónus de equipa, que é a terceira comissão da GNES. Remember, you get paid based on the volume of product going through your business. Lembrem-se que vocês vão ganhar com o volume do produto, o volume que é gerado com a venda do produto no vosso negócio. So you want to encourage the use of your products on a regular basis. Então eu encorajo que vocês vendam, you encourage that you... people to use your products, use all of your products. Para que as pessoas usem todos os produtos. That is how you increase team commission. É como vocês vão fazendo crescer a vossa comissão de equipa. Then by holding meetings and taking people to meetings, you become a leader. Quando vocês começam a levar pessoas, várias pessoas aos eventos, passam a ser líderes. And then you can take advantage of the next part of the compensation plan and earn the leadership bonuses. Então depois podem ir para o quarto bónus, que é o bónus de liderança. Quando vocês estão a crescer, já passam para o quarto bónus com o crescimento do vosso negócio. Okay, next slide is... Can't quite see the... there we go. That'll do, that slide. Because we continuously put the work in to building our business, we were able to earn awards. You can repeat, sorry? When you work hard, quando trabalham duro, sim. Keep going in your business. Quando continuam a ir no vosso negócio. And you can start earning awards. Conseguem ir ganhando alguns valores. So whatever your goals are, you can achieve them through hard work. Conseguem atingir com o vosso esforço, conseguem atingir alguns valores. It's not a little bit of effort and then a break. That's not it. Sorry? That's not it? You don't want to do a little... I don't listen very well. Sorry. Don't do a little bit of work and then stop. Não faças pouco de trabalho e depois pares. It is important to keep working every day and every week. Portanto, continuarem a trabalhar todos os dias, todas as semanas. In business, there are ups and downs. No negócio, há altos e baixos. So it is important to stay focused on your goals and keep working. É importante continuarem focados nos vossos objetivos e continuarem a trabalhar. Next slide. This is... Dr. Nathan Newman. Este é o Dr. Nathan Newman.
make sure you understand the messages from all our experts in GNSS. Tenham a certeza que conseguem absorver bem todas as, tudo o que os nossos experientes do Conselho Científico dizem. You do not have to be an expert, you just have to show your team how to hear the experts and go to meetings. Tu não tens que saber ser um expert nos produtos, mas basta a tua equipa ser uma ouvir um expert para perceber nas apresentações, nos eventos. You don't need to know all the scientific information. Não precisas saber todas as informações científicas. Leave that for the experts. Deixa isso para os experts. But make sure your team listens to all of their YouTube and messages. Mas tenha certeza que a tua equipa ouve todas as mensagens que eles deixam. And GNSS is so good to us putting on meetings all around the world. E a GNSS tem reuniões espalhadas por todo o mundo. It gives us an opportunity to build a truly global business. E dá-nos a verdadeira oportunidade de criar, de ter um negócio mundial à volta do mundo. There are not many businesses out there that are in as many countries as GNSS. Não há muitos negócios por aí que consigam ter os países que a GNSS tem abertos. This picture here is Scott and Wendy with my Chinese team. Esta fotografia aqui é o Scott e a Wendy com a equipa, com a minha equipa da China. Scott and Wendy want to meet everybody in the company. O Scott e a Wendy querem conhecer todas as pessoas da companhia. So make sure your team gets a photo with all the founders. Então tenham a certeza que a vossa equipa tira fotografias com os fundadores. This proves that Scott is so he really wants to get connected with all distributors. Isto prova que o Scott quer estar realmente conectado com todos os distribuidores. He knows so many distributors by name. Ele sabe o nome de muitos distribuidores conhece muitos distribuidores pelo nome. He is one of the hardest working members of any company I know. É das pessoas que trabalha mais forçosa, não é forçosamente, mas com mais coração em todo o mundo. And because he is young, he will be with us in GNSS working hard for a long time. E por ele ser novo, vai trabalhar durante muito tempo connosco na GNSS de uma forma bastante dura, entre aspas. That gives us faith that GNSS is going to be around for a long time with a very strong leader looking after us. Isto mostra que vamos ter a GNSS durante muito e longo tempo com um grande líder à frente, que é o Scott. This is very important when people are looking at which company to join. Isso é muito importante para quando as pessoas estão à procura de uma companhia para se juntarem. And that is, not all companies have a succession plan like Scott. E não são todas as companhias que têm o sucesso como Scott. Scott is a very impressive leader. O Scott é um líder impressionante. This photo here is with my downline double diamond Shelley Key.
Esta fotografia aqui é que a Double Diamond da Megan, o nome dela já disse. Shelley Key lives in Sydney. A Shelley Key vive em Sydney. I did not know her before I sponsored her. Ela não a conhecia antes de a patrocinar. I went to meet Chinese people in Sydney. Eu tive a conhecer pessoas chinesas em Sydney. We were not friends, I just introduced myself to strangers. Eu não tinha amigos, eu simplesmente me dei a conhecer a pessoas estranhas. Because I wanted a Chinese business. Porque eu queria um negócio na China. And because of those introductions, e por causa dessas introduções, I got a big Chinese business because of Shelley being an incredible leader. E por causa dessas introduções, eu tive a Shelley B como uma, tenho a Shelley B como uma excelente líder. So you never know who you are going to meet that is going to build a massive business. Vocês nunca sabem quem é que vocês vão conhecer e quem é que vai fazer um negócio gigante. The lesson is, don't stop meeting new people. A lição é, não pares de conhecer novas pessoas. Your leaders are out there somewhere. Os líderes estão em qualquer sítio. In this picture, in the middle, is my sponsor, Steve Merritt. No meio, nesta fotografia, está o meu sponsor, o Steve Merritt. He wasn't always my sponsor because somebody else had sponsored me. So it was Steve, someone else, and then me. Ele é o meu sponsor porque entre mim e o Steve existe alguém que eu não sei quem é, portanto é o Steve e para ela é o sponsor dela é o Steve. My sponsor dropped out. O sponsor da Megan saiu, da Genesse. And they missed out on getting a diamond and a double diamond. E perdeu um diamante e um duplo diamante na equipa. The lesson is, don't quit. A lição é, não desistas. But now Steve is my sponsor and he helps me in business. Agora o Steve é o meu patrocinador e ele é que me ajuda no negócio. But I find all the leaders help in Genesse. Mas eu encontrei vários líderes a ajudar na Genesse. They put on meetings all around the world that other team members can come to. Eles põem-nos em vários, vários eventos por todo o mundo, onde as equipas vão vindo para nos conhecerem. One team, one family, one Genesse. Uma equipa, uma família, uma Genesse. Next slide. Thank you. Ah, this is my team in Beijing. And esta é a minha equipa em Beijing. And I regularly go to see my team to keep them motivated. E eu normalmente vou a essas localidades para manter a minha equipa motivada. But now, more and more, we can use technology to stay in touch with our team. Mas cada vez mais nós conseguimos utilizar a tecnologia para motivar a nossa equipa. So I encourage everybody to take advantage of J-Mobile, Google Hangout, everything to stay close to their team. Então eu aconselho a toda a gente a ter o J-Mobile, o Hangout no telemóvel para poderem estar perto de toda a vossa equipa. J-Mobile is a fantastic tool for teaching people about Genesse.
O J-Mobile é uma excelente ferramenta para ajudar as pessoas com o negócio da Genesse. If we had to make that app ourselves, it would cost a lot of money. Se nós tivéssemos que fazer essa aplicação, custaria imenso dinheiro. But Genesse gives it to us for free. Mas a Genesse dá-nos borla, gratuitamente. It only takes a couple of minutes to learn. Só é necessário alguns minutos para aprender. But it can bring on new prospects for you very, very cheaply. Mas consegue dar alguns prospectos para vocês de uma forma bastante barata. Next slide, please. Ah, this is my book. Este é o meu livro. It's called Extraordinary You. Chama-se Extraordinariamente Tu. A Woman's Guide to Having It All. Uma mulher guiada para ter tudo. I wrote this book because it is about goal setting. Because it's about? Goal setting. Setting goal. Goals. Ah, ok. Eu escrevi este livro porque é em relação às pessoas terem objetivos, para terem objetivos. It's very important that people set goals. É muito importante as pessoas terem objetivos. You must know where you are today and where you want to be 3 months from now, 12 months from now, 5 years from now. É muito importante as pessoas saberem onde é que estão e onde é que querem estar daqui a 3 meses, daqui a 3 anos ou daqui a 5 anos, de hoje até lá. Setting goals gives you the passion to keep working on your business. Ter objetivos vai nos manter apaixonados pelo negócio, pelo vosso negócio. Many goals require time or money. Muitos objetivos faz com que tenhamos dinheiro. Genesse is the vehicle to help you earn that money and get back your time. A Genesse é o veículo para que vocês tenham dinheiro e mais tempo. But you must be patient. Mas tem que ter paciência. Don't think that you can become a millionaire in 1 year. Não penses que vais ficar milionário num ano. Put the work in place and continually work in your business to reach your goals. Continua a trabalhar, faz o teu plano, continua a trabalhar até atingir os teus objetivos. Keep the plan for your goals very close where you see it every day. Põe os teus objetivos muito perto para que consigas visualizá-los todos os dias. And don't let the ups and downs in business upset you. E não deixes que os altos e baixos do negócio te chateiem ou te aborreçam. In this picture, in the front, is my mother-in-law. Aqui à frente, nesta fotografia, está a minha avó. She is now 80 years old. Tem 80 anos nesta altura. And because of Genesse, last year she travelled 3 large international trips. Sorry, because? Because of Genesse, the money yes. She earns from Genesse. Yes. She was able to travel first class 3 times last mm-hmm. year. E por causa do dinheiro da Genesse, ela teve a oportunidade de viajar 3 vezes em primeira classe o ano passado. So even at the age of 80, you can build this business and earn a large income.
mesmo com 80 anos, é possível fazer este negócio e ganhar bastante dinheiro. So, Juness is for everybody. E por isso a Juness é para toda a gente. This book, The Compound Effect, este livro, The Compound Effect, talks about how you have little improvements in your business and slowly they start compounding. Este livro fala de como é que consegues ter algum sucesso e depois começa a crescer. So in the beginning, your business might not look like it's earning very much. No início é normal que os negócios não cresçam muito. But all of a sudden, it can kick in. Durante, com o passar do tempo, ele vai continuar a crescer e a subir. Too many people quit before their business takes off. Muitas pessoas desistem antes do negócio começar a subir, ir em flecha. So my message to you is stick to your goals and don't quit. Por isso a minha mensagem para vocês é foquem-se nos vossos objetivos e não desistam. Next slide. This is me at the snow. Isto sou eu na neve. I was going skiing. Eu ia a esquiar. But I fit Juness in around my fun. Mas levei a Juness comigo à minha volta para me divertir. So you can fit Juness in anywhere you are. Então podes levar a Juness contigo, estejas onde estiveres. Don't think you don't have enough time to do your business. Não penses que não tens tempo suficiente para fazer o teu negócio. Any one phone call could be a mean success for you. Qualquer chamada telefónica pode significar sucesso para ti. Next slide. This is my message, just do it. Esta é a minha mensagem, faz isto apenas, não desistas. This is my beautiful family. Esta é a minha linda família. And I build this business for them. E eu construo este negócio por causa deles. My boys are very, very good soccer players. Os meus filhos são muito, muito bons jogadores de futebol. And they want to play soccer for Australia. E querem jogar pela Austrália. So, you need money for coaches. Por isso vocês precisam de dinheiro para... For? Soccer coach. Money. Vocês precisam de dinheiro para os jogos. Or for sending them overseas to play soccer. Ou para comprar, ou para eles irem ver o jogo a algum lado. So, by building this business, I can give that gift to my children. Então, por estar a construir este negócio, eu posso dar isso aos meus filhos. But more importantly, I can give them a good education. Mas mais importante que isso, eu posso lhes dar uma boa educação. But number one, most important thing. Mas mais importante que isso ainda, número um, a coisa mais importante. Is that Juness gives us the time to be parents with them full time. A Juness dá-nos a oportunidade de ser pais a tempo inteiro com eles. Ou seja, podermos estar perto deles e ser pais a tempo inteiro. So once you've built this business up to a good level, então até atingires este bom nível ao construir o negócio, you then get more time to spend with your family.
terás de ter mais tempo para despender com a tua família. Should I take some questions now? Yes, let me see, please, just a minute, what questions we are here. Okay. Diz, eu tenho aqui, vou começar. Sim. Paula Moim, como é que a Megan trabalha no negócio internacional? Paula Marie is a leader here in Portugal, are asking how are you working the business international? Right. A lot of Google Hangouts and Zoom webinars. Muitos Hangouts e muitos webinars, Paula. Because when I travel, I don't get to see everybody enough. Porque quando eu trabalho, eu não consigo ver todas as pessoas o suficiente. But on a webinar, I can spend an hour with a couple of people focused, and then the next hour, another couple of people very focused. Então consigo, quando estou no Hangout, consigo estar uma hora bastante focado com algumas pessoas e depois na outra hora focada em, com outras pessoas. Nos Hangouts. So that is a better use of my time than sitting on an aeroplane. É melhor do que passar algum tempo sentada no avião. So anything that I would teach someone face to face, I now do on Google Hangout. Qualquer coisa que eu ensino cara com cara, agora ensino pelo Hangout. And then I will tape some things and put them on YouTube and share the YouTube with everybody. E depois ponho algumas coisas no YouTube e mostro o YouTube a toda a gente. I also make sure everybody is going to their local Juness meetings. Sorry? I make sure everybody is going to the local meetings for Juness. Eu digo para irem a todos os eventos locais da Juness. So I'm not at that meeting, but I ring and say, are you going to the meeting tomorrow? Eu não posso não ir à reunião, mas pergunto-lhes, tu vais à reunião amanhã? So I spend a lot of my time reminding people to go to meetings. Então eu perco muito do meu tempo a falar com as pessoas, a perguntar se elas vão às reuniões. And more importantly, to take new people to meetings. Então, mais importante é levar novas pessoas a essas reuniões. I use the Juness tools that are in the virtual office. Eu uso as ferramentas do escritório virtual. That way everyone has the same tools and I don't have to rewrite anything. Então, todas as pessoas têm as mesmas ferramentas e eu não tenho que escrevê-las novamente. For example, por exemplo, see that? Yeah. That is on the American documents, the game plan. Este é o game plan, é um dos documentos que estão no, digamos, numa pasta que lhes é dada da americana, que está no escritório virtual. Therefore, everybody can get access to the same information. Todos conseguem ter acesso à mesma informação. Yeah. Okay, another question. Gaspar Peixoto, just a minute. Ask, what was the worst time you gone through your business and how you managed to get out of it? The worst time was when we didn't know what was happening with my last company. We didn't know if it was being sold, we didn't know if it would continue, and it was very tough for everybody. And
A pior coisa que aconteceu foi quando nós não sabíamos o que é que se tinha passado com a última empresa onde nós estávamos, se tinha sido vendida ou não. Esse foi o pior momento que nós passámos. And the way I handled that was to have many private phone calls with all my leaders to find out their concerns. E depois teve que falar com todos os líderes e chegarem a um consenso. I tried to get as much information on what was happening with our company as possible. Tentei ter o máximo de informação que foi possível ter. Information and passing information to my leaders was very, very important. Ter informação e passar informação aos meus líderes foi muito, muito importante. Because I had a very good relationship with my leaders, they trusted me. Por eu ter uma grande relação com os meus líderes, eles confiaram em mim. Trust is very important in this business. A confiança é muito importante neste negócio. And when somebody has a concern, e quando alguém tem um consenso, I listen and I try to really understand their problems. Ela ouve e tenta chegar e perceber o problema. So I try to understand now if anyone is having a concern about anything, can I help to solve that problem for them? Quando alguém tem um problema sobre alguma coisa, ela tenta resolver esse problema com essa pessoa. And how important is that problem in the big picture? E tão grande é esse problema às vezes numa grande fotografia. Sometimes we have to help people understand that something that they are worried about really is a very small concern. Às vezes temos que mostrar às pessoas que às vezes quando elas acham que o problema é muito grande e nós mostramos que a solução é muito pequenina, é uma coisa muito pequenina. Sometimes people focus more on the bad things that are happening around them than the fantastic things that are happening around them. Muitas das pessoas focam-se mais nas coisas que acham que são piores à volta delas do que aquelas que são muito fantásticas à volta delas. But when Juness bought our company, we realized that something fantastic happened and it was important to be very grateful and happy. Quando a Juness apareceu, passou a ser uma coisa fantástica e muito feliz para nós. Foi uma coisa boa que nos aconteceu. So, sometimes it's a case of this is what good things has happened, this is what bad things has happened. Focus on the good things and make the most of everything. Umas são as boas coisas, outras são as más coisas. Foquem-se nas boas coisas, que tudo vai dar certo. As a leader, it is important to try and keep everybody happy and listened to. Como líder é importante ter todas as pessoas felizes e em consenso, digamos. But sometimes people only join us in business for a short time. Mas muitas das vezes temos pessoas que se querem juntar ao negócio, mas por pouco tempo. And that's okay because that is their journey. Mas isso está tudo bem, não há problema. If somebody does choose to go to leave, I just wish them well and I hope they learned a lot from working with me. Quando alguém quer sair, eu desejo a maior sorte do mundo e espero que tenha sido alguma lição para mim, de alguma forma. My goal is to help as many people as possible with their Juness business. O meu objetivo é ajudar o maior número de pessoas possível com o negócio da Juness.
if I can't help, then maybe they have a relationship with my upline or someone else in my downline. Se eu conseguir ajudar, talvez uma relação com o meu upline ou com alguém meu downline. So the trick is to know that whatever happens, you have done your best. A única coisa que tens de saber é que aconteça o que acontecer, fizeste o teu melhor. And never burn bridges, because you never know when somebody will come back into your life. E nunca quebres a relação, porque nunca sabes quando é que essa pessoa pode voltar à tua vida. I hope that answers the question. Yes, I think so. Ok, outra pergunta da Ana Almeida. Qual é que é o produto preferido dela? Another question, what is your perfect product? My perfect project? Yes. I have a perfect project right now. Product. I have. Product. Product. Yes. AMPM. Okay. AMPM. Thank you. Outra pergunta da Ana Almeida. Outra pergunta da Ana Almeida. Se ela faz, portanto, reuniões semanais, e se sim, se faz reuniões semanais também com outros líderes da mesma cidade. Another question is if you do events every week. And if you do every week, if you do with other leaders? Yes, I do a mix. Once a month, I do at my home, I do a home meeting. Uma vez por mês faço uma reunião em casa. Once a month, I do the facial. Uma vez por mês faz aquelas sessões faciais. Once a month I do new distributor training. Uma vez por mês faz um treino para novos distribuidores. Then with leaders from other groups, we do meetings in 5 cities in Australia each month. E com os líderes da GNES, de outros grupos, faz 5 eventos pela Austrália diferentes no mês. We do 1 Australian webinar per week. Fazem um webinar australiano por mês, por semana, peço desculpa. Yeah, training every 3 months in each of 5 cities. E um treino todo nas 5 cidades todos os 3 meses, de 3 em 3 meses. Plus, GNES University, convention. Yeah. Mais GNES Universidade, convenção, etc. Expo agora. And then lots of webinars. E muitos, muitos webinars. And phone calls. Okay, another question. What is the impact in your income and of your teams of the direct sellings versus network building? Quem é que fez a pergunta, Thaisa? Gaspar Peixoto. So, retail sales versus building a business? Yes. Okay. I teach all of my team to have 20 customers. A equipa tem 20 consumidores, 20 clientes. But of course, Sapphire is the primary goal that I'm giving them. Go Sapphire. Mas claro que ser Safira é o primeiro objetivo que ela lhes dá. Ser Safira. So I teach also 20 customers and sponsor 20 people left and 20 people right. Portanto, para além de eu dizer a eles para terem 20 clientes, ela diz para eles terem 20 distribuidores à direita e 20 distribuidores à esquerda. And I teach putting people on auto ship, both customers
and distributors. E ensino a que eles tenham que estejam em autoship, portanto, quer os consumidores, quer os distribuidores. Most customers come on as wholesale distributors. Muitos consumidores faz muitos distribuidores. But it is very important to build customers who are loyal. É muito importante construir consumidores com lealdade. So we do both. Portanto, customers, direct sales and networking. Fizemos os dois, tanto direct selling como networking. Okay. So when I do an opportunity meeting, I talk about everything, business and product. Quando faço um evento, falo das duas coisas, tanto do produto como do negócio. But when I do a facial, because we put the mask on, we take a long time, it's social, I tell them that there is a business, but we only do product. Quando faço as sessões faciais, eu ponho a máscara e faço tudo, eu só falo de produto, não falo do negócio. Digo que existe um negócio, mas só falo de produto. We ask customers to come back and see an opportunity meeting. Falamos com os consumidores ou com os possíveis consumidores e dizemos a eles para vir a uma reunião a conhecer a parte do negócio também. 100% of people who come and do a facial buy product. Quase 100% das pessoas que vêm fazer essa sessão facial compram o produto. Ok. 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 Luís, tens aí alguma pergunta desse lado? Tenho uma deste lado e tu tens uma depois do David Oliveira. Tenho o Jorge Leal que diz um conselho para quem está há algum tempo e ainda não tem o sucesso que queria. Ok. I have one person ask advice for some people have repete a pergunta, Luís. Há algum tempo no negócio, tipo há um ano, e que ainda não tem o resultado que queria. Advice for a person who was at the business at 1 year and don't have the results he wants. Right, right. Number one, go back to your goals. Number what um, do you want? What sorry. Do you want to achieve? Number one, olha bem para os teus objetivos e vê aquilo que tu queres atingir. Number two, how much time are you prepared to put into your Juness business each week? Número dois, qual é o tempo que tu estás predisposto a estar no negócio da Juness todas as semanas? Number three, rewrite your prospect list. Número três, vais reescrever a tua lista de prospectos. In that prospect list, nessa lista, think who do I associate with that I have not yet told about Juness? Nessa lista de prospectos, pensa quem é que ainda não falaste sobre o negócio da Juness. For example, dentist. Por exemplo, dentista. Cousin. Tio. Your neighbor, three houses that way, three houses that way. Vizinhos, três para o lado direito, três para o lado esquerdo, três casas para um lado, três casas para o outro. Maybe if you have children in sport, they're coaches. Talvez se tiveres algum filho num desporto, os treinadores. Maybe the kids' parents. Talvez os pais dos filhos que andem com os vossos filhos na escola. You must write a big list of people.
Tens que escrever uma grande lista de pessoas. Then go to your sponsor or upline, active upline. E depois vai para o teu patrocinador ou para o teu upline direto. And practice an invitation for each person with your upline. E pratica o convite com cada pessoa com o teu upline. For example, if your kids coach, your soccer coach for your children, might have multiple jobs. Talvez a pessoa que treina os teus filhos tenha múltiplos jogos. How could you talk to that coach about earning money with Juness? Como é que podes falar com essa pessoa, com esse treinador, para ganhar dinheiro com a Juness? Maybe your neighbors, you know, would like to know about skincare. Talvez os teus vizinhos queiram saber em relação ao skincare. Maybe they need to know about Reserve for their children's health. Talvez eles queiram saber acerca do Reserve para o bem-estar dos teus filhos, dos filhos deles. Maybe you know old people who have arthritis. Sorry, I don't understand now. They need Reserve for their pain in their hands. Talvez precisem do Reserve para as dores na sua mão, por exemplo. Talk to your upline about every person on your list and what might be important to them. Fala com o teu upline e vê qual é as coisas mais importantes que sejam para as pessoas que tu tens nessa lista. After you've practiced with your upline, go out and make 5 contacts a day. Depois de falares com o teu upline e de arranjares a estratégia com o teu upline, vai para a rua e faz 5 contactos por dia. For example, that old person who has sore hands. Por exemplo, com essa pessoa que tem problemas com dores nas mãos. Go to them and say, I have a product that might help your pain. Vai ter com eles e diz, eu tenho um produto que vai ajudar nas tuas dores. It will take 1 to 3 months to get a result. Vai levar 1 ou 2 meses a ter resultados. I can't afford to give it to you. Eu não te posso dar. But I can give it to you at the wholesale price. Mas eu posso dar a ti, vender a preço de distribuidor. Please give it a try for give Reserve a try for 3 months. Por favor, experimente o Reserve durante 3 meses. So for this new person who hasn't got results for 12 months. Sorry, can you repeat? For the person who wants to get results. Para a pessoa que quer ter resultados. They need to go back to basics. Tem que voltar atrás ao básico. And start finding customers. E começar à procura de clientes. And those customers can turn into distributors. E esses consumidores passam a ser distribuidores. Or they could give you referrals. Ou podem te dar os referrals, não sei o que é que será, mas eu penso que seja referências. So if that person that is wanting results after 12 months in the business has a change of mindset. Se essa pessoa teve resultados durante 12 meses, vai mudar de opinião. Go back to basics. Volta aos básicos. Start sponsoring people for product and or business personally. Começa a falar com eles sobre o produto e patrocina-os pessoalmente. They have to have a change of mindset.
Eles têm que ter uma mudança de pensamento. Keep it simple. Mantém simples. And go and sponsor 5 new people. E vai patrocinar 5 novas pessoas. As you sponsor 5 new people, you'll get your confidence back. Quando tu patrocinares 5 novas pessoas, voltas a ter a tua confiança. Remember, you are looking for leaders, but to find leaders, you have to talk to a lot of people. Lembra-te que estás à procura de líderes, mas para encontrares líder, tens que falar com muitas pessoas. You never know who is going to lead you to an amazing leader. Lembra-te, nunca sabes quem é que vai ser líder fantástico. Always remember, it could be the next person who becomes successful in your business. Lembra-te que pode ser a próxima pessoa que vai ter sucesso no teu negócio. You are simply looking to find those leaders who want something. Tu simplesmente estás à procura daqueles líderes que querem alguma coisa. Also, if somebody has been in the business 12 months and haven't got the results they want yet. E também aquelas pessoas que tiveram o produto durante 12 meses e já tiveram alguns resultados. They should go to Expo in Orlando. Têm que ir à Expo em Orlando. That is where they will get the mindset that tells them, yes, I can do this. This company is amazing. Isso é o que está, portanto, na cabeça deles. Sim, é isto que eu tenho que fazer. É isto que eu tenho que seguir, digamos. Está na cabeça. You have to understand, anyone can do this business if they put a lot of work in and start sponsoring. Qualquer pessoa pode fazer este negócio desde que comece a fazer e a começar a fazer o negócio, começar a construir um negócio. So my advice is get sponsoring and get back to basics. Portanto, o meu conselho é vai patrocinar e vai voltar a fazer o básico. No more sitting at the desk and learning. Não estejas mais sentado na secretária e a aprender. Vai à luta. Get out and talk to people. Vai para a rua e vai conhecer pessoas. Ok. Thaisa, tens aí uma pergunta do David e estamos aqui a ter várias, não sei se vai dar tempo para responder a todas. Vem aí a do David, que ele já está a esperar há muito tempo. Espera aí, David. Ok, epa, esta é grande. Ok, another one. I'm trying to build an international team including Chinese citizens living in Europe that already sponsor other people in China. So, who's your experience working directly with Chinese? Do you work directly with Chinese in Australia and they bring Chinese from China or your abroad Chinese people from China? Can you give me some tip to make? Definitely. Meet people in your local city who have a Chinese background. Do not go to China. Definitivamente, se conheceres pessoas chinesas na tua localidade, vais ter um negócio na China. Não vais para a China à procura de um novo negócio ou de negócio lá. Initially, because you have to communicate with them, make sure you speak the same language. Ao início, tenho a certeza que, como tens que falar com eles, tenho a certeza que se conseguem entender com a mesma conversa, digamos. Se conseguem entender na conversa. Com a mesma linguagem. So remember, when you are meeting strangers, it takes a longer time to build that connection. Lembra-te que quando estás a conhecer novas pessoas, demora muito tempo a ter essa ligação com as pessoas, essa conexão. So it is easier to connect with somebody in your city who is Chinese.
Então é mais fácil manter essa comunicação na tua cidade com esses chineses. And if they speak and read your language, you can give them your training material. Então se eles falarem a mesma língua que tu consegues dar o material de treinamento. I started by building a Chinese business in my city, and we had lots and lots of Chinese come to see me in my home and in my meetings. Portanto, eu comecei por conhecer os chineses na minha cidade e depois eles é que começaram a vir ter comigo para conhecer mais e mais. They learned the business locally and then they were able to travel to China to build with their families over there. Portanto, eles vêm saber o negócio localmente e depois eles levam o negócio para lá, para a China e falam com os seus familiares lá na China. Now remember, because these people are strangers, instead of getting two out of four people, you might only get one out of four or one out of five. So you need to speak to more people and build the relationships to get the numbers. Lembra-te, quando estás a falar com pessoas estranhas, em cada quatro, em cada cinco, há uma que realmente te dá conversa, entre aspas. Portanto, tens de falar com muito mais pessoas para conseguires ter esses contactos. Outra pergunta, Luís, era de... Tenho aqui uma da... Adelino. O Adelino pergunta como é que ela convida para uma universidade e se ela vai estar em Berlim. Okay, we have here a question. How you invite people for a new university from Jeunesse, and if you are here in Berlin this year, in November, if you can... I won't be in Berlin in November. I'm sorry, I've got my travel booked. Not Europe this year. Okay. How do I invite people? How do I invite people to Jeunesse University? Yes. Portanto, just to say. Portanto, ela infelizmente não vai poder estar em Berlim. Ainda não vem à Europa, não vai poder vir a Berlim. Ok, and about the university, yes. Ok. How you invite to the university? Ok, so I just keep asking. I tell people that if they want to make money out of Jeunesse, the university is a must. O que ela diz é que se realmente as pessoas querem ter algum rendimento com a Jeunesse, ir à universidade é o melhor que há. I invite the same way I invite to annual convention, to any Jeunesse meeting. I just tell them that they must get there and they must take people. The more people they take, the more leverage. Portanto, eu convido da mesma forma, quanto mais pessoas, a mesma forma que eu convido para ir a um evento nacional ou para ir a um evento local, é a mesma forma como eu convido para ir à universidade. Quanto mais pessoas levarmos à universidade, mais potencial há de fazer crescer o nosso negócio. Portanto, é levar o máximo de pessoas possível e passar essa liderança, digamos. For my leaders, there is no choice. They must be there. Para os meus líderes, não há escolha. Eles têm que lá estar. For my new people, I tell them this is how they will become a leader. Para as minhas pessoas novas, eu digo que é por aqui que eles conseguem se tornar uns líderes. And sometimes I will get people there who I have not sponsored yet. And I say, come and learn about the company so you know what you are doing. E quando às vezes eu levo pessoas que ainda não se juntaram à Jeunesse, eu digo, vem comigo, vem ver realmente a companhia que tu te deves juntar.
I don't give them an option. Eu não lhes dou grandes opções. Ok. Another question. Eu não tenho mais, Teresa. Não tens mais? Pronto. Então, eu penso que já não há mais perguntas. Ok. I think we don't have more questions for you. I just, if you want to say something at the end, to close the webinar, and I want to tell you thank you very much. I would like very much to being here with you. Espero que tenha sido, tentei fazer o meu melhor, espero que tenha estado, às vezes baralhei-me um bocadinho, mas espero que tenha estado da melhor forma para vocês. Às vezes não é fácil fazer traduções. Vou deixar só a Megan acabar, portanto, um beijo nos vossos corações. Vou passar a palavra à Megan. Megan, I just want to thank you very much to being here with us. And if you want to say something, some words for them, you can do it. Thank you very much. You are both incredible leaders, very organized, getting the speakers on. I congratulate you for that. I just want to tell you or tell your team that they need to stick with you and do what you do to become successful. Ok, thank you very much. Portanto, o que a Megan está a dizer é somos uns excelentes líderes, são excelentes líderes. Obrigado pela organização, estava perfeita em termos do webinar e que estejam connosco porque, para se tornarem uns excelentes líderes também. Obrigado. Thank you once more time, Megan, for everything. Thank you a lot. And I hope if you need something, we are here too. Thank you very much. Thank you. We'll see you in Orlando. Yes, thank you very much. Bye. Thank you. Bye, ciao, everybody. Bye-bye. Thank, bye. Thank you. Bye, ciao. Bem, pessoal.